Olá, seja bem-vindo. No vídeo de hoje, nós vamos trabalhar com a derivada da função implícita, mas iremos considerar agora que uma expressão f, x, y e z como variáveis igual a zero define implicitamente uma função z que dependa de duas variáveis, x e y. Assim, se z depende de x e y, podemos substituir x nessa expressão, de forma que tenhamos f maiúsculo, x como função de x, y e f de x, y, para todo x e y no domínio da função f. Assim, se f maiúsculo e minúsculo forem diferenciáveis, podemos calcular a diferencial de f como derivada parcial de f em relação a x vezes dx, mais derivada parcial de f em relação a y, dy, mais derivada parcial de f em relação a z, dz. Como o valor dessa expressão é igual a zero, tudo isso será igual a zero. Se nós dividirmos tudo dx, nós teremos que df observe que dx será igual a 1. Para calcularmos dy dx, perceba que z é função de x e y. E veja também que x e y são variáveis independentes, de forma que não temos uma relação entre x e y. Assim, uma variação de x não deve ter nenhuma relação ou efeito sobre uma variação de y. Assim, esse termo é igual a zero. Ficamos então com df dx mais esse termo será igual a zero, df dz vezes dz dx igual a zero. Isolando o termo dz dx, temos um termo negativo, derivada de f em relação a x. O termo df dz, nós podemos passar para o outro lado dividindo. E assim temos a derivada implícita de z em relação a x. Se fazermos os mesmos passos considerando y, ou seja, em vez de dividir toda a diferencial por x, dividirmos por y, chegaremos na fórmula para a derivada da função implícita em relação a outra variável y, que será a derivada parcial de f em relação a y, dividido pela derivada parcial de f em relação a z. Vamos fazer um exemplo. Considere uma função definida implicitamente por meio de f de x, y, z, x ao cubo, mais y ao cubo, mais 6xyz igual a 1. Desejamos calcular a derivada de z em relação a x, derivadas parciais, já que a função depende de duas variáveis, derivada de z em relação a y. Pelas fórmulas acima, temos que derivada de z em relação a x é igual a menos derivada de f em relação a x sobre derivada de f em relação a z e derivada de z em relação a y. Assim, precisamos calcular a derivada da função em relação a x, z e y. Observe inicialmente que a função não está igualada a zero, como nós fizemos anteriormente.
O valor 1, que é uma constante, não interferirá na nossa resolução. Contudo, é uma boa prática igualar a zero, pois se tivéssemos uma variável, teríamos que passar essa variável tudo para o primeiro termo. Então, apenas para manter coerência. Novamente, no caso de 1 ser uma constante, não vai ter alteração. Agora podemos então calcular a derivada de f em relação a x, que será 3x ao quadrado mais 6yz. A derivada de f em relação a y será 3y ao quadrado mais 6xz. E a derivada de f em relação a z será 6xy. Assim basta substituirmos nas fórmulas. Temos então dz em relação a x, sinal de negativo, não esqueça. Derivada parcial de f em relação a x é 3x ao quadrado mais 6yz. Use o parêntese, uma vez que nós temos o negativo para toda a expressão. E derivada de f em relação a z, 6xy. E a derivada de z em relação a y será igual a menos derivada de f em relação a y, que nós vimos é 3y ao quadrado mais 6xz, sobre derivada de f em relação a z, 6xy. Temos então as nossas soluções para esse problema. Ficamos por aqui, espero que você tenha gostado. Obrigado pela companhia e até a próxima.